Agora eu quero mostrar aqui para vocês na parte da sala, ó. Aqui eu coloquei já esta parte, né? Que foi a mesma parte que eu coloquei no ano passado. Essas duas lanternas, eu acho que eu vou tirá-las daqui, porque eu vou agora abrir aqui essa caixa, que é onde eu costumo guardar muita coisa, sabe? Aquela coleçãozinha de vários bonecos que eu tenho de Natal. Então, eu vou abrir tudo e vou colocar lá em cima. Aí, daqui a pouco, eu mostro pra vocês. Quero aproveitar também e quero mostrar que eu já coloquei aqui essa parte também toda, ó. Tanto que ficou bacana. Tá vendo? Então, agora eu vou tirar essas coisas aqui da caixinha e vou mostrar pra vocês. Deixa eu mostrar para vocês a coleção, tá vendo? Tirei tudo que tava embalado, algumas coisas estavam aqui também, mas não fazia parte, né? Nem essa aqui eu costumo fazer, ó. Essa aqui também não faz parte, nem essa, gente. Eu gosto muito dessa coleçãozinha que eu fiz ano passado, sabe? E algumas têm luzinha, ó. Esta aqui, por exemplo, tem luz também. Algumas delas, essa também tem luz, essa tem luz. Então agora eu vou dar uma organizada aqui. Aí eu mostro pra vocês. Tirei os globos também, que tá do outro lado ali. Então, vou ver como é que eu vou fazer agora, tá bem? Bora lá. Gente, terminei aqui, ó, na cozinha rústica, olha lá, tanto ficou bonito. Coloquei assim, coloquei ali na janela. Coloquei uma árvorezinha aqui no meio, com uma caneca, que eu achei que ficou tão fofo, olha aqui. Olha o detalhe. Depois eu coloquei na caneca, passei aqui um daqueles verdinhos. Achei que ficou muito fofa. Aí ficou assim, ó. E é isso, aqui já está também. Prontinho. Olha que delícia do tempo. Tava chovendo há pouco. Bem típico de inverno, gente. Thank you.
Agora eu quero mostrar para vocês aqui no corredor. Vou mostrar aqui essa porta, como é que ficou, olha, que bacana. Né? E aqui no corredor. Eu também coloquei ali. Opa, peraí. Ó. Chegar mais perto que a luz tá estourando. Coloquei aqui uns cachinhos, ó. E aqui no espelho eu coloquei esses dois chapeuzinhos. E aqui no móvel eu coloquei as renas, tá vendo? Coloquei aqui dentro do trenó um Papai Noel. Aí, aqui eu coloquei a minha coleção, que são os Papais Noéis do mesmo tamanho, que eu acho bem fofo. Caminho de mesa. Ó. E ficou assim. Aqui a parte do corredor. Gente, vamos abrir a árvore nova? Sim. Olha que linda. Olha que linda, Miguel. Mas eu tava vindo. É linda? Sim. Olha que bonito. Gente, sonho ter uma árvore nevada. Esse é o Agora sonho, não vamos. é? Era meu sonho, era.
gente, venho finalizar mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado de coração. Um beijo muito grande. Fiquem com Deus. Que Deus continue nos abençoando infinitamente. E até o próximo vídeo. Tchau!